Ok, galera, já estamos de volta. Vamos agora pro final da lista. Vamos ver qual é desse jogo aqui. Que vai demorar muito para chegar no Z, então vamos pegar agora nesse hoje especialmente trás para frente. Vamos lá, galera. É lógico que dá de fake, né? É só pra não perder alguns privilégios. Né, tem esse jogo do topo que eu posso procurar. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Não acredito. Ah, galera, foi mal. Não vou esperar 3 minutos para a próxima energia grátis. Pô, galera, falou e até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado e nós já voltamos.